Fiéis latinos que vivem na Terra Santa se reuniram para celebrar a festa de Nossa Senhora de Guadalupe. Uma noite de celebração com a Santa Missa, procissão com velas e a música típica de quem traz a morenita no coração. A homilia foi realizada pelo mexicano diácono Jorge Barba, que recordou a iniciativa de São João Paulo II para que a canonização de Juan Diego acontecesse no México em 2002. O Papa desejava ver a imagem da Virgem de Guadalupe, aquela mesma contemplada pelo índio simples e humilde no ano de 1531. Evento marcante do começo da evangelização a partir dos ensinamentos trazidos pela Virgem de Guadalupe. El mensaje principal de la Madonna es portar a su hijo, al su hijo Jesucristo. A mensagem principal de Nossa Senhora é voltarmos os nossos olhos ao seu filho Jesus. Ela dá a luz ao menino, mas sobretudo no coração de cada um de nós. E assim, nesse tempo de Advento, em sintonia com o Natal, possamos gerar Jesus em nosso coração. Em sintonia com o Natal, não? Porque possa nascer Jesucristo no nosso coração. Memórias também de outros mexicanos que festejam a Virgem de Tepeyac. Reconhece que aqui as celebrações não são da mesma forma como no México. Contudo, ressalta a união de todos neste dia especial. Mesmo de longe, cultivam a devoção àquela que protege e está sempre perto de seus filhos. Em México vivíamos de uma maneira muito particular, uma maneira muito festiva, uma maneira com... No México vivemos de uma maneira muito particular, uma maneira muito festiva, dançamos, cantamos e compartilhamos tantas coisas. Aqui vivemos de uma maneira diversa, já que estamos em outra realidade e cultura, mas nos encontramos como filhos da mesma mãe. Tante culture dove ci incontriamo e condividiamo anche il essere figli di una stessa madre. Así como tengo mi madre nella tierra aquí. Assim como eu tenho minha mãe da terra, tenho também a do céu, que está sempre comigo. Recorro a ela em toda a minha vida cotidiana, para os meus estudos, meu trabalho, e geralmente nunca me sinto só, porque sei que a tenho. Meu trabalho, e realmente nunca me sinto sola porque sei que la tengo a ella, ¿no? Padre, Hijo e Espírito Santo, descienda sobre ustedes e permanezca para sempre.